Passei muito bem. A lida é essa, né? Ô, seu Tião, vai matar o porco hoje mesmo ou não? Vai. O Paninho vem matar. Ele falou que vem mesmo, é. O senhor conversou com ele? Eu conversei, ele falou que vem. É? Mas ele não falou que... A hora ele não sabe que hora que é. Ah, certo. Tá bom. Nós viemos buscar umas cambuquiras aí, pode pegar? Pode pegar. À vontade? À vontade. O rapaz já tá com a cambuquira. Ele já aproveita e já pega, né? Ah, legal. É. Então eu vou lançar a horta. Com licença, então. Tudo, pode ir. Tá bom. Vamos lá. Ah, mas a gente entra por lá, né? É. Passa no meio das vacas aí, tudo bem? Passa. Mas a vaca aí. Também, né? Já tá de bota, né? É. Com licença, seu Tião. É por aí que vai, mano? É, por aqui, pode vir. Ah, ali embaixo tem umas. Aí como é que tá? Olha que beleza, como que tá isso? Tá um pouco quiabo aí. Ah, ele tá capinando porque tem muita coisa que vai salvar, então. Tá bom. Isso aqui já é um broto bom, né? Como queira, né? Isso, é. Mas, o seu Tião, você pode deixar que a gente colha. Colhe, né? É, não vou atrapalhar o senhor, não. Deixa eu já pôr esse aqui. É. Deixa é. Eu já pegar esse por aqui. Aí o senhor já vai... Pode deixar que a gente se vira aqui, tá? Ah, tá. Não precisa se incomodar, não. Mas se quiser ficar junto, pode ficar também. É. Olha, a abóbora ali. É. Quer que eu filme você, amor? Quero. É, aí que eu acho. Tá bom. Olha então, pessoal. Pra colher o broto, mais ou menos um palmo. Mais ou menos um palmo, porque se colher mais pra baixo, aí já tá fibroso, não é gostoso. Já fica muito duro. Aí, ó. Esse aí é um pé de moranga. Esse aí é um pé de abóbora, é um pé de moranga.
Mas que nem eu tava falando, pode ser até pé de melancia, melão, bucha, tudo que for desses de rasteiro assim, é de comer. Até ponta. Oh, chega aqui, amor. Ela comia ponta de tomate? Já me falaram mesmo. Já me falaram. O senhor é da onde? Ah, seu mora na praça? Bom dia. Como é o seu nome? Vicente. Bom dia, seu Vicente. Minha esposa, Adriana. Como vai? O senhor tá falando que a sua avó comia as pontas do tomateiro? Comia. Deixa eu ver, é isso aqui, né? É, isso aqui é molinho. O que tá molinho aqui? É. Aí, ó, o seu Vicente, que mora aqui em São Francisco, tá falando que a avó dele comia até as pontinhas dos tomateiros. Esse tanto assim. Ah, essa pontinha mesmo. Outro dia nós vamos fazer um vídeo só com isso, então. Porque o senhor não é o primeiro que já falou isso pra mim. Já tinha falado isso pra mim, sim. Até depois que a gente muda de lugar, que você muda de comida também. Mas quando a gente mora na roça, quando a gente mora na roça, manda turma, a gente... Tanto trabalhar na roça, você não perde nada. É. Não é aquele maracujazinho preto que você acha na roça, é goiaba, você vai na roça, é tudo quanto é coisa, você encontra no mato pra você comer. Não precisa nem levar comida, né? Não precisa nem levar comida. Você acha tudo lá no mato. Beleza. É, mas quem sabe, né? Não é qualquer um que sabe, né? Não, o que dá pra hoje comer. Não tem mais, né? Hoje... Então, aquele maracujazinho preto tá difícil de achar, não tá? Difícil, muito. Difícil achar, viu? Tem um maiorzinho e tem um pequenininho, tem um mais, né? Maior, tem maior, eu plantei ali no machado. Como são plantinhos no machado ali? Sei. Plantei um pouco de milho lá. Uhum. Bem atrasado o negócio, mas não tem problema. É. Vai. Não, vai sair. Ah, tá bom de chuva esse ano, é, né? É, como diz o japonês, tem um plantar na terra, não é na lua que você planta. Só na terra. Já escutei isso aí, o viu? O japonês fala isso. É, sabe? Fala eu isso. Não planto na lua, eu planto na terra. Na terra. Não procura a lua pra plantar, né? É. Na minguante. Mas o certo, né? É procurar a terra, né? É, planta na lua não vai nascer nada. É, vou plantar agora, vamos ver que bicho que vai dar. Ontem eu plantei um pouco lá. Mas me falaram que o senhor estava plantando sem adubo, sem nada? Aqui eu plantei sem adubo. Sem nada? É. E daí não adiantava nada ter posto adubo, mesmo que eu meio que quando granou a porcada apareceu, ó. A porcada apareceu e comeu. Perdeu a roça. Perdeu a roça. Daí eu digo, o negócio é parar aqui e botar banho. Se os porcos aparecerem, tem que botar um fio choque lá e espantar eles, né? Porque... Por isso que o senhor saiu de lá. É. Daí aqui, ó. Lá, se os porcada aparecerem, ele faz um fio choque em volta, tá certo. Encostou e já sai fora, ele não guarda mais. O senhor nasceu onde, seu Vicente? Eu nasci no Guaxiniba, ali atrás daquela serra. Eu sei onde que é o Guaxiniba. 8 quilômetros de onde eu morava aqui. São Francisco Xavier mesmo, né? Legal. E daí eu fui embora pra cidade, fiquei quase 3 anos na cidade. Aí eu resolvi de casar, voltei pra cá de novo, fiquei lá na roça mais um pouco de novo outra vez. Cortei pra praça, que faz 35 anos que eu moro aqui. Legal. Ô, seu Vicente, então nós vamos colher nossas cambuquiras, vou procurar o senhor depois. Então, pode procurar. Tá bom? Estamos lá. Muito prazer, então. Um montão de criança, vai encher o vidro de criança. Como criança? Como assim? Lá em casa tem bastante criança. Ah, né? É? Lá em casa tem a minha neta aí, lá em casa tem 5 netos. Ah. Não, mas eu vou combinar com o senhor lá pra nós ir pra roça, pra fazer o vídeo na roça. Ah, bom. Ali perto onde o senhor tá, no Mauro lá, né? Ah, que a roça inteira em cima, o feijãozinho que eu plantei já tá florescendo o feijão. É, então, o dia que o senhor for limpar o feijão lá, a gente vai. Ontem eu tava lá, é. Eu tava plantando milho ontem. Não, mas nós moramos ali mesmo, nós vamos ficar uns 6 meses ali, não tem problema. O senhor anda pra aquela banda, o senhor conhece o Pedro, que fica o Xandinho dentro dele ali? Não conheço, eu não conheço. Molequinho. Eu tô de novo aqui, eu tô de novo aí. O molequinho é Pedro, o nome dele, é meu neto. Sei. Trabalha com o Xandinho ali. Direto ali, foi a hora que eu saí de casa e já tinha saído do serviço. Lá o tempo inteiro, porque lá é... Seu neto já tá na lida também? Tá, ele tem 13 anos. 13 anos. Tem um outro que tem 14. Que legal. O outro trabalha na cachoeira, fim de semana só. Sei. Agora o Pedro ali, ele trabalha, ele não gosta de serviço limpo, ele gosta de serviço sujo. O negócio dele é roça, mexer com um cavalo, mexer com boi é o negócio dele. O que é serviço limpo? Serviço limpo pode dizer, trabalhar no mercado, por exemplo. Ah, né? É limpo, não suja o pé, né? Serviço limpinho ali, só mexer com as coisinhas ali, não cansa nem nada, né? É, não fica agora, no bar do sol, né? Agora o negócio dele é lá no mato. É lá no mato. É, e sai cedo, volta para 9 horas, 10 horas da noite, não tá nem vermelho o negócio. Que legal, gostei de saber. Ele fica no mato, na roça. Então tem uns mais novos que tá pegando o serviço da roça ainda. Tá. Que bom. Que não gosta, o Zé Eduardo é mais velho, tem 14 anos, mas ele já não gosta muito dessas coisas, né? Uhum. Já tem um pouco de medo de cavalo, já tem um pouco de medo. Sei. O
medo. Pedro não tem medo. Não tem, o Neto B deu uma égua pra ele mesmo conseguir avançar. Eu vou querer conversar com esse Pedro aí já. Então, a irmã, ele trabalha com o Xandinho ali, é o Pedro. É o único que trabalha com o Xandinho ali. Tá, esse Xandinho é no Machado? É, no Machado. Ah, vou procurar. Ali, tá, vou procurar ele lá então. Então é isso aí, seu Vicente. Bom trabalho pro senhor, que hoje o sol vai esquentar, vai queimar, né? É, o pior é que tá me queimando mesmo, cara. Aí tá saindo couro aqui, aí. Tá manchando tudo aí. É. Queimado só. Queima mesmo, né? Queima. O senhor não passa protetor, nada, não né? Não passa nada. Eu não gosto de roupa de manga comprida pra trabalhar de jeito nenhum, velho. Mas é o certo, né? O certo é, mas não gosto. Me incomoda aí, ó, uma roupa de manga comprida. É ruim mesmo. Fica pegando e tudo, né? Incomoda aí. Então, tá bom, seu Vicente. Muito prazer, obrigado, viu? Obrigado, prazer, foi meu. Tchau, seu Vicente. Prazer, viu? Obrigado. Vou colher uma sambuquira antes que o senhor corte. Aí na frente tem uns pés aí, umas folhas aí na frente. Mais pra lá? Aí na frente tem um jardim. Ah, aqui tem uma, é. Já sei. Ó, pra quem não sabe, dá pra comer quiabo cru, ó. Tiver com fome. Quem já viu seu vídeo, tem uma salada maravilhosa. Quem já viu, tem um outro vídeo que eu explico como é que prepara isso. Mas é assim, aí. Dá pra comer assim. Você quer comer? Não. Peraí, você quer um? Peraí. Gente, é muito bom. A câmera quer comer também. Pode comer tudo. Quer mais? Uhum. Vamos comer café da manhã ainda? Gente, comam. Muito bom. Ó, pessoal. Que nem eu falei pra vocês. Broto do chuchuzeiro, ó. Delícia. Vindo, hein? Vou pegar e vou misturar com a cambuquira. Porque acho que já tem bastante. Bora pra casa cozinhar. Oba! Aí, seu Tião, achamos bastante. Já comemos quiabo também. Comemos quiabo cru também. Quiabo também? Não, nós comemos. Já comemos. Comemos como? Cru. Cru? É. É uma delícia. Você não sabia? Dá pra comer quiabo cru, é. É mais gostoso até. E não tem baba. A gente come cru, come na salada. Obrigado, seu Tião. O Chico conhece. A Flonob tem em casa, diz que tem uma vitamina muito boa. Não, a Flonob é boa demais. A minha mulher usa ela aqui, ela faz um omelete, coloca no ovo, ela faz a taça pra passar na pele. Na pele também, hein, amor? É bom a Flonob, é. A Flonob. O senhor tem no pé dela, mas é assim, dá umas folhinhas verdinhas. Então eu planto ela até uma árvore, que nem aquela ali, mata uma árvore. O senhor mora aqui? Mora aqui embaixo, aqui pertinho. Ah, o meu sitinho, eu tenho duas novilhas lá. Aquele sitinho que tá mais limpo lá, que tá, sei. Limpo, lá que tá enxergando a terra, naquela curvinha ali. Eu posso pegar uma muda dessa hora pro Nob lá na sua casa? Pode, sim. Aí eu vou lá então. Daqui a pouquinho eu vou pegar o leite, daí eu vou descendo, o senhor pode passar lá, o senhor vê, é lindo lá. É como, gostoso, lá. Como é que é o nome do seu? Luiz. Seu Luiz. É, então a minha esposa, ela morava no Nordeste, que ela é paraibana, então viveu assim, desde menininha novinha, que o pessoal lá é muito difícil as coisas, então ela mudou assim, para a Bahia, trabalhando em restaurante, da Bahia veio para Minas Gerais, Uberlândia, de Uberlândia veio para Rio de Janeiro. Uhum. No Rio de Janeiro, depois ela encontrou eu, daí eu já era viúvo, daí casamos, daí estamos aí. Tá os dois aí? É, nós dois, só nós dois, porque daí eu tenho filho com a primeira mulher, tenho 5 filhos com a primeira mulher, e a segunda mulher, ela faleceu, todos os filhos dela, então ela não tem nenhum filho com ela, daí chegamos, estamos juntos, faz 2 anos. Olha lá, olha o leite, olha aí. Mas o senhor que... Pode comentar. O senhor que desceu, eu dou umas mudas assim pro senhor, ela tem bastante espinho, a gente tem que tomar cuidado pra não roubar. Tá bom. A gente plantou em qualquer lugar até. Tá caindo. Ah, é, sim. Mas então tá bom, seu Luiz. Obrigado, viu? Bom dia. Tem colega meu que ele vem aqui e leva muda pra levar pra São Paulo. Isso. Ele leva muda, ele é lá pra São Paulo, ele leva. Tá joia. É,
E a Uraplanova, ela é da uma folhinha bem molinha, assim. Ela, assim, em Minas Gerais, é muito, a turma consome muito, mas por aqui é pouco conhecido. Aqui é pouco, é verdade, é. Mas é uma planta muito boa. Quando eu achei aqui, nossa, eu acolhi ela para mesmo com tudo, pra gente dar muda pros outros e pra gente também. É isso aí, hein? Então tá bom. Bom dia pra vocês, gente. É, bom dia. Mas, daqui a pouco o senhor tá lá, né? Daqui a pouco eu tô. Tá bom. O senhor marca a segunda travessa, é 295, é a última casa. Então o senhor mora na Barreira. Na Barreira. Isso, tá certo. Falou. Mas daí, eu dou as mudas pro senhor assim. Tá bom. Daí, beleza, que daí, quanto mais nessa viara por aí, melhor é. Não é? Melhor, tá bom. Vou espalhar as coisas boas, tamo. Dá tchau pro seu Sebastião. Tchau, seu Sebastião. É chega ainda. Não, o Chico agora vai fazer a receita. Ah, ele vem? Ah, vem vindo? Ah, vamos esperar então. Então vamos esperar. Vamos esperar. Fala, seu Sebastião. Eu conversei com o Paulinho ontem, né? Eu conversei. E ele vem matar? Diz que vem, mas ele vai me falar que hora que é, ele não falou ainda. Não falou a hora, não. Né? Mas não adianta nada, ele não quer aparecer no filme. É, pois é. Eu já conversei com a Lúcia também. E ela falou que é, ela vai guardar pra mim lá e sexta-feira de manhã eu passo lá pra pegar o porco. Deixa eu passar lá, né? Passo. É. Então aí o rapaz vai ir pegar o leite hoje, eu já falo que ele precisa de o queijo. Aí você pega o queijo e a leitão tudo junto. Na sexta-feira? Você vai pra cidade sexta-feira. Eu vou sexta-feira, eu pego lá de manhã cedo. De manhã cedo? É, né? Depois que a Lúcia chegar. É. Lá, o filme então, já que você tá aí, filma que eu quero dar um abraço, seu Sebastião. Filma. Que ótimo. Ele me deu um abraço tão bom. Ai, meu Deus do céu, coisa mais linda. Gente, vocês não sabem o que é um abraço desse homem. Vocês não sabem como que vai bem pra alma da gente. Oh, coisa linda. Obrigado. Foi a amizade nossa. Foi de Deus? Foi de Deus. Né? Eita. Ai, ai, ai. Nem que meio caipira, meio. Não sei o que falar. Mas eu também sou meio caipira. Por isso. Ai, ai. O colega meu falou pra mim, Sandro, eu falou assim: você ainda é caipira. Ô, seu tio, vou dar um abraço, seu tio também. Dá um abraço. Ô, seu tio, vou dar um abraço, seu tio também. Olha. Olha que abraço bom, amor. Todo, né? Muito obrigada, senhora. Obrigada, senhora, viu? Viu? Muito obrigada. E comigo lá na praia. Na praia, na praia. Todo mundo ficou. Todo mundo ficou apaixonado com o senhor. Todo mundo apaixonado com o senhor. Lá na praia e todo mundo que assistiu também. Que na praia o sorveteiro apaixonou, o vendedor de óculos apaixonou, o pessoal do restaurante apaixonou. O homem de Santa Branca, né? O homem de Santa Branca. É. Isso aí. Mas precisa voltar na praia, né? Mora. Ah, vamos voltar lá. Ah, nós vamos voltar, a gente combina. Agora a gente mora nas pertinho. Férias, né? Quando o senhor tirar férias, um dia que o senhor tirar férias. Não, o dia que tirar uma folga de um dia de novo, né? Ah, é. A gente arruma uma pessoa pra tirar o leite pra gente. Isso aí. De novo. É. Uns três dias, né? Três dias. Porque aquele dia foi muito rápido, né? Muito não, foi pouco. Muito rápido. Lá eu gostou de ficar, né? Uns dois dias, três dias por lá, né? É. Só que a comida lá não é boa, né? A Sara não tô, a Sara não chegou a comer, né? Ah, na praia? Não. Né? Eu pensei que o senhor tinha gostado. Não gostei, não. Tá, será que a gente pode fazer piquenique? A gente pode, pode um dia aí, levar, pode levar coisa, coisa pra comer. Pode levar. A minha, quando vai lá, ele leva as coisas pra fazer. A gente pode fazer piquenique. Piquenique, levar seus filhos, vai todo mundo. Levar minhas filhas também. Ai, são delícias. Vamos fazer o piquenique. Vamos. Ai, que delícia que é. É bacana. Sim, eu que é, né? Muito vamos gostoso, lá. Né, Luiz? Muito gostoso, né? Então, nós tá vamos bom. Fazer. Ô, seu Luiz, você vai descer eu agora? Vou descer agora, eu vou passar o dinheiro no leite aqui. Ah, depois você paga. Depois você paga. Ah, tá contadinho. Muito obrigado, tá contadinho aí. Muito obrigado, senhor. Então, depois ele continua pegando, mas já tá... Mas já venceu, já eu nem tenho. Eu nem sei. Tá quase vencendo, mas tá certo. Você vê lá, né? Falou. Ih, o homem, certo, menino, tá...
pra acertar a casinha de novo. Não, que beleza. Tem que abrir a perna certa, que eu trabalho, coitado, tem 80 anos tirando leite aí. É justiça a pessoa deixar de pagar. Eu falo pra ele, falo de jeito nenhum. Falo assim, se tiver chovendo, eu marcar com ele. Eu vou com chuva aqui pra acertar com ele. Ah, que beleza. Pode nós pegar e nós ir. E sempre fui assim. Eu já trabalhei em fábrica na cidade, trabalhei 26 anos só no grupo Matarazzo, antes lá em São José dos Campos. E a minha honestidade com todo mundo, na loja, com os colegas, com todo mundo, é igual o som mesmo, que a gente não muda. E também o modo caipira de falar, igual eu falo, um dia um colega... Pois é, eu falo, eu não sei pra lá essa conversa da cidade, que a gente olha nasci de criado na roça. Eu fiquei na cidade um ano só, todo esse tempo. Sabe, a gente nunca perde o ritmo da roça. Meus avós foi caipira, meu pai caipira, aí só tem que ser caipira. Lógico. Ô, seu Luiz, o senhor vai pra casa agora? Eu vou pra casa. Vamos, eu dou carona pro senhor. Vamos. Aí a gente pega a muda lá. O senhor pega a muda lá. Isso. O senhor vai ver, é lindo lá. Será que ela vai querer aparecer? Ô, Dona Maria. Oi, Dona Maria. Oi. A senhora... Oi, Dona Maria. Que lindo. Muito prazer. Bom dia, eu sou o Chico. Prazer. Prazer, Maria. Entra pra cá. Não, nós viemos buscar a muda de hora pro nobre. Não vou nem entrar, ó. Tô com tudo os pés sujos e tal. Será que o Luiz vai pegar lá? É muito longe? Não, aqui mesmo. É? Precisa de faca pra pegar alguma coisa? Eu vou pegar precisa de luva, porque ele é muito espinho. Ah, tem muito espinho. Eu vou pegar o facão. Você vai pegar lá, Luiz? Eu vou pegar lá. Eu pegar lá que daí... E de um saquinho, então, pra colocar. Uma sacolinha. É. Por favor. Que a gente veio desprevenido. Bora pro nove, tá um sucesso. Tá um sucesso. Tô comendo direto. Eu tinha um pezão aqui que até atrapalhava entrar ali pra casa da galinha. Aí eu cortei ele. Jogamos os galhos ali dentro. Onde você joga o galho pega. Ele pega, né? Caça, sim. Pega. O Luiz cortou um que subiu nessa jabuticabeira, que tava matando a jabuticaba. Aí o Luiz teve que tirar. Ele, onde ele achar, ele é um tipo assim que as pessoas fazem cerca viva. Faz cerca viva, com a minha boca suja de pão que eu tava comendo. Não tá não, não tá não. A senhora é de onde, Dona Maria? Que lugar? Eu sou da Paraíba. Da Paraíba. Mas é de João Pessoa ou é do interior? Do interior. Interior. Eu sou de Patos, Paraíba. Patos. É. Já ouvi falar muito dessa cidade. Eu não sei o que tem lá, mas eu já ouvi falar de Patos. Patos é a cidade, eu acho que mais quente da Paraíba. É. Lá é quente que você não suporta. A turma põe a rede pra fora pra dormir. Então a senhora tá na geladeira aqui, né? Não, mas eu nasci lá. E quando eu tava com 3 anos de idade, meus pais vieram pra Bahia, eu fui criado na Bahia. Ah, mas na Bahia. É. Sim. Eu fui conhecer mesmo a Paraíba, eu tava com 19 anos. Aham, tá. Mas Bahia também é quente. É. E a gente morava no sertão, é pior ainda. Sim, sim. Quando tem rio, quando não tem mar. Onde você ia buscar água, que eu tava falando mais ou menos. E ela entrava no buraco, assim, que ia lá pra pegar água, assim. Ele já contou uma... tudo, não, viu? Não, mas essas que é boa, Dona Maria. Não, é porque lá no sertão, quando nessa época de chuva, agora não, agora tá tudo diferente lá, né? Mas na minha época, que de criança e adolescência, aí ficava, criava, tinha um lugar onde reservava toda a água da chuva. Era pro uso pessoal da cidadezinha. Um açude, chamava açude, não era? No, lá não se falava açude, não tinha mais açude na Paraíba. Sim. Aí o pessoal falava o tanque. O tanque. Mas era a água que ia como daqui lá na praça. Nessa época de chuva agora. Nessa época assim de fim de ano. Aí quando aquilo ali secava, que chegava o tempo da seca, a gente sofria pra conseguir água. E eu, como era muito corajosa, modéstia à parte, aí a gente ia, entrava naquela estoquinha de pedra, aonde tinha água. Cabia, dava pra passar, e a gente fazia assim, se desse pra passar aqui, passava o resto. Passava o resto, passou a cabeça, passou o resto. Aí alguém dava vasilhinha, a gente ia lá, pegava aquela aguinha, a gente dava aquela cavada, eu lembro o cheiro da água até hoje. Sabe? Aquele cheiro de lama, não lama podre, mas aquele cheiro fresco de sim, lama. Sim,
Aí a gente ia lá pegar água. Minha mãe teve 12 filhos. Criou 10, era duas mulheres e 8 homens. Mas dos 8 homens da minha... Você já tá gravando isso? Tô. Porque é muito gente, importante, é Dona Maria. Isso é maravilhoso. Isso que a senhora tá falando é tão bonito. Dá uma história. Eu ia falando, ela contar o que ela... Eu ia falando que os 8 homens da minha mãe, não dava uma eu. Sabe que eu era corajosa. Ninguém entrava naquelas toquinhas para ir buscar água para a turma beber e eu ia. Mas um dia eu me dei mal porque eu cheguei lá e tinha uma cobra. E aí? Jiboia, sabe? E como a gente estava muito acostumado, a gente entrava naquilo ali, levava uma lamparina, acendia, porque era tudo escuro lá dentro. Aí ficava ali até se ambientar com aquele escuro, a lamparinazinha clarear. Aí como tinha muito sapo, eu nem dava importância, eu não tinha medo de sapo. Aí eu tô lá, olhando aquela poça de água assim, digo, nossa, vai dar para encher as latas lá fora. Aí, quando eu fui pegar água, eu escutei um barulho, eu digo, esse barulho não é de sapo. Porque a gente chega, ela se aborrece com a presença da gente, que a gente tá incomodando, né? Aí ela fez assim, tipo um... Sabe? Aí eu olhei pro lado, quando eu olhei, menina, tinha uma rodilha de cobra assim. E para você correr dali, se eu me apavorasse, eu morria ali dentro. Para você chegar lá, pôr a cabeça para fora e o corpo ainda ficar para dentro, a cobra vai me comer. Aí eu cheguei, entregava para minha mãe e as mulheres tudo batendo papo ali, esperando trazer a água. Aí eu fui, entreguei a vasilha da água, muito calmo. Aí mamãe falou assim, Maria, o que está acontecendo? Tu tá amarela, tu tá sem sangue. Ah, e eu não falava nada, porque eu achava que se eu fosse falar, tem uma cobra aqui, a cobra já ia me pegando, né? Aí eu entreguei a vasilhinha, a lamparina, aí pus a cabeça. Depois que eu tava lá fora, que eu falei, lá dentro tem uma rodilha, porque a jiboia ela é grande, né? Enorme, né? É. E se ela se aborrece mais com a minha presença ali, ela enrolava em mim, porque Meu Deus. Aí só sei que passava por essas coisas. Jesus, é muita coragem. E depois disso, continua indo? Não, nessa eu não fui mais. Porque muita coragem. Porque onde juntava aquela água, o pessoal falava lajedo. Porque era só pedra, sabe? Era tudo forrado com pedra. E naquelas pedras tinha aquelas que o pessoal falava de toca. Que dava o nome, era toca não sei de quê. Essa que eu fui, essa toca que eu entrei lá que tinha cobra, me parece que era a toca do Godô. Godô? É. Aí só sei que era uma vida assim, mas a gente era feliz, sabia? A gente ria, a gente cantava, sofria. Cantava? Cantava. A senhora lembra alguma cantiga daqueles tempos? Não brilho. Essa não. Ela lembra, né? Ela lembra. Não, as cantigas da época, isso aí era época da Jovem Guarda. Não, mas assim, daquelas cantigas mais tradicional, assim, que a mãe cantava quando tava lavando roupa, quando tava mexendo no milho. Minha mãe tinha uma voz menina que eu vou te contar. E ela trabalhava em casa cantando. E as pessoas elogiavam, porque ela tinha uma voz que era uma belezinha. Eu vou mostrar para eles o meu bisneto. Quer ver? Daí, vai lá. Eu fico a música que mamãe gostava de cantar, às vezes eu ouço na televisão. Era aquelas músicas antigas. Sim. Ah, vou falar em música antiga. Novidade é novidade, né? Ó, o seu Luiz disse que a senhora falava pouco, hein? Eu não sei o que é pouco para ele, então. Então, não mexe comigo. Não mexe comigo. O que eu ia falando? Ah, vou falar em música antiga. Formiga mordeu. Aí. Então, vou falar em música antiga. Ah, sim. Você sabe que antes de eu falar, eu cantei o refrão da música Juazeiro, do Luiz Gonzaga. Eita, beleza. Essa é boa. Não cantei, porque eu não falava. Eu resmungava, eu tinha mania e tenho até hoje de estar fazendo um serviço e resmungando uma música. Quando eu amanheço com uma música na cabeça, resmungo ela o dia todo. Mas não incomoda quem está perto porque é baixinho, sabe? Aí a mamãe disse que eu estou lá brincando, que eu era muito fofa, modéstia à parte, era muito gordinha. Aí disse que quando ela escutou, eu estava assim. Aí a minha avó morava do lado. Quando ela
Mamãe correu. Ô, Luiz, para com isso aí. Espera só um pouquinho, espera só. Não. Vai lá, depois você. Espera um pouquinho, deixa ela terminar a história da música. Deixa ela agora. Deixa ela terminar a história da música. Mistura lé com creme? É isso aí. Aí deixa ela terminar. Isso aí, dona Maria. Agora é meu, Tassi, tá? Isso mesmo. Isso mesmo, mexe com ela agora não. Agora é meu com meus dentinhos cheios de pão. É. Então, aí a minha mãe pegou, escorreu e falou pra minha avó. Minha avó era louca por mim, sabe? Era aquela netinha xodó da vovó. Aí minha avó falou assim, Vicentina, tu não tem vergonha de ficar inventando mentira, não? Mamãe, não, eu não tô mentindo, Maria cantou Juazeiro, mamãe. Ela, que cantou o quê? A menina nem fala. Ela falou, ela não falou, ela resmungou a música, o refrãozinho da música, né? Aí ficou como mentirosa e tal. Como a minha avó me levava muito pra casa dela, pra ficar lá perto dela, ela costurando, de repente eu resolvo resmungar a música de novo. Aí minha avó saiu de lá comigo no braço, chegou assim, ô Vicentina, pô, pelo amor de Deus, me perdoa, Maria cantou. Eu sei que as nossas histórias por lá, a vida do nordestino, ela é sofrida e alegre. Mas canta um pedaço da música. Que música? Da sua mãe. Ah, do Juazeiro. De Juazeiro, como é? É, pra quem não sabe caber. Você não conhece a música do Juazeiro? Canta pra mim, pedaço. Mas eu não pra sei eu lembrar. Pra não sei um pedacinho, um trechinho qualquer. Ah, eu só sei que tem aqui o do refrãozinho dela, que é... Ai, Juazeiro. A história é bonita dessa música. Que ele fez pro amor deles, que eles namoravam debaixo de uma árvore que tem no norte, chamada Juazeiro. Mas eu só sei esse refrãozinho. Uhum. Mas, ô Dona Maria, depois a gente quer voltar um dia aqui pra conversar, pra senhora contar dessa sua vida aí. Nossa, que coisa mais deliciosa. Eu já tô apaixonada, já vi. É, já foi gostoso. Vocês são de onde? De onde vocês vieram, a gente... De que planeta a gente veio? Cidade. Não, a gente é de São José dos Campos. Gente, essas coisas não vai parar na internet não, porque tô ferrado, vai? Vai. Jesus. Ele fez um filme com o seu Sebastião. O seu Sebastião Vaz. Ah! É eu que fiz, dele na praia. Ah, o menino tava falando no filho do Luiz, só não se viu na internet. É esse. Levou ele na praia, a gente foi com ele na praia, ele parecia uma criança. Foi vocês que fizeram. Foi nós que levamos ele, é. A gente tem uma amiga baiana, por isso que a gente vai levar ela pro Nobre. A Pronobre é pra nossa amiga baiana. Ela é Alexandrina, o nome dela. Você ia adorar ela, ia te amar. É, a gente vai trazer ela aqui. Ela faz umas comidas, o povo ama ela. Ela é baiana. Faz umas comidas, a gente filma, põe na internet, todo mundo ama ela. É maravilhoso. É pra ela que a gente vai levar. Eu vou amar você, gente, tô apaixonada por você. Vai, você vai ver, você vai ficar famosa. Essa sua história. Gente, a gente não imagina que no Brasil afora tem gente que vive essas histórias. Então, eu fui, em 2004, a gente estava aqui, aí eu conheço uma família ali em São José, que até trabalhei ajudando com uma moça deficiente, aí elas iam viajar e não tinha quem levar para acompanhar, para cuidar da moça. Aí ligaram para mim e a gente arrumamos a gente ir para... Para onde? Está longe. Para onde foi? Guarujá, é. Aí... Lá eu estava contando para uma senhora muito inteligente, sabe essas pessoas que lê bastante, que tem resposta para tudo, que tem uma conversa boa, sabe? Não joga a conversa fora. A senhora Dona Oxana, ela até já faleceu, essa senhora. E eu conversando com ela, contando essa história da toca que eu entrei, que tinha cobra, do sofrimento do pessoal do sertão. Eu digo, ah, Dona Oxana, eu vou parar com isso aqui, parece que eu sou da idade da pedra. Olha que história. Ela falou, não, Maria. Até hoje, se você andar por lá, acontece essas situações. Porque a gente vai falando, de repente a pessoa fala assim, nossa, não, isso é surreal. Aí pensa assim, nossa, que idade tem essa mulher contando essas histórias bizarras, né? Aí eu digo, não, dona Cristina, vou parar com essa história, vamos conversar outra coisa, que tá parecendo que eu tenho a idade da pedra. E ela, com aquela inteligência dela, falou, não, até hoje. E é. Eu não sei se você viu, o menino estava falando para mim que um garoto na televisão pediu, lá do lado do Nordeste, a turma pedindo presente para Papai Noel. O que é que se quer de presente para Papai Noel? O menino falou que queria água. Queria um caminhão de água. É. Não é demais? Nossa.
Então, assim, gente, vamos entrar um pouquinho. Tem que fazer. Outro dia, dona Maria. Eu já tô até aqui com a nossa conversa. A senhora é ótima pra conversar e contar a história. Muito boa. A senhora até ajudou no filme, porque a senhora falou assim: não, agora, é, agora o assunto é eu aqui, né? A gente vai ter que vir aqui fazer um filme com a Maria. Com ela, a não. Gente, nós vamos ter que sentar e conversar muitas horas, ficar conversando. É. Você vai ter que contar. Nossa, é, o Brasil precisa saber dessas coisas. Precisa. Ô, seu Luiz, obrigado. Senhor, apresentar a sua esposa para nós, viu? Mostrar os netinhos, os bisnetos. Agora vamos mostrar os bisnetos. Vamos mostrar, vamos lá. Olha que turma linda. Vamos mostrar. Gente, não dá para acreditar que esse é o seu. Gente, vamos pegar a hora pro nobre, então? Vamos lá, seu Luiz. Ainda bem que vocês estão aqui embora. Tamo. Nossa, até a história dela, mas... meu, nós temos pra contar. Ah, mas nós queremos fazer tudo. Não. Vem vamos... com o tempo. Vem, a gente vem sim. A gente vem sim, a gente vem. Pode deixar que a gente vem. Eu fico muito tempo sem conversar. Aí quando eu desenho, a gente adora ouvir. Ninguém me segura. A gente adora ouvir, a gente viaja nessas histórias. Nossa senhora. É porque... E as pessoas precisam escutar essas histórias simples. Precisa. Porque é riqueza de vida, sabe? Experiência. É. O que eu vejo e fico prestando atenção é as pessoas reclamar por umas coisinhas tão pequenas, né? Porque a vida que eu vivi ali, o que eu sofri, porque eu sofri. Mamãe teve esses 12 filhos dela, morreu dois. Aí ficou em casa com uma família de 12 pessoas, casal, fabricante e a turminha. Mas quem trabalhava para eles era eu levava uma vida de escravo. Ainda apanhava parecendo mala velha para largar a poeira. Era. Porque eu fui a segunda filha da minha mãe, o primeiro dela foi ama, o segundo fui eu. Aí eu comecei a cuidar de criança, eu tinha 7 anos. Até entortei um pouco, fico, sou torta até hoje. Assim, nossa, carregar aquelas crianças gordas, as crianças da minha mãe, sem tomar mamadeira, sem comer outra coisa, com leite só da minha mãe, até uma certa idade, eram aquelas bolas, aquelas crianças saudáveis, só você ver. Você não via ninguém com gripe lá em casa, nenhum doente. Só no peito. Era, só no peito. E assim mesmo tinha hora que ela tinha que tirar um pouco, pôr numa garrafinha, porque era muito. Eu achava tão bonitinho. Ela ia dar a mamã, colocava o neném nesse peito aqui e colocava esse aqui pra fora. Ela usava uns vestidos abertos assim, abria aquele botão, deixava pra fora. Enquanto esse aqui tava mamando, o outro tava esguinchando o leite assim, sabe? É uma coisa de Deus mesmo. A pessoa não tem condição de estar comprando as coisas fortes para dar para o filho. Aí Deus fala assim, eu vou pôr em você os ingredientes. Teu filho. Nós somos todos saudáveis. Lá em casa não tinha criança doente. E nasceu em casa com parteira? Tudo com parteira. Mamãe nunca foi no médico. Uhum. Durante... Ela foi já no final da vida dela com outros problemas. Mas mamãe teve gêmeos sem parteira. Uau! Gente, você mexe comigo. Deixa eu tomar meu café aqui. Vai lá, vai lá. É outro dia, nós vamos. Outro dia, eu vou pegar a hora pro nove. Vai lá tomar, terminar seu café lá. Vai lá, vai lá. Não tem um aqui, é facãozinho pra cortar seu pé, pra tirar. Foi boa. Nós fomos pegar a cambuquira, voltamos com boldo, ora pro nobre, piracá, alfavaca, tem coisa que vai dar trabalho para plantar. Mas primeiro nós vamos fazer o nosso cambuquira. Bom pessoal, depois de uma aventura que a gente foi buscar a cambuquira, nós acabamos conhecendo o seu Luiz e a dona Maria. E deu no que deu, nós conseguimos um monte de mudas, né? Mas vamos voltar aqui para a nossa receita de hoje, que era as cambuquiras
E também acabei pegando alguns brotos de chuchu, chuchuzeiro, porque estava tão bonito e o broto de chuchuzeiro é tão macio que eu não resisti. Bom, antes de mais nada, como a gente vai fazer o angu é mais demoradinho, então nós vamos preparar o nosso anguzinho. Bom, cascar o alho. Que gordura que eu vou usar? Vou usar azeite, eu gosto de azeite. Esse barulho que vocês estão escutando, gente, é da água quente passando pelos canos da serpentina que vai esquentar nosso banho. Ó, eu vou falar pra vocês, é a primeira vez que estou fazendo angu na minha vida. Sério? É sério, eu nunca fiz. Eu só comi angu que os outros fizeram, né? Então, eu vou ter um pouquinho de óleo e agora eu sou de picar o alho assim em pedaço grande, que eu gosto de comer pedaço grande de alho. Além do que, eu acho que é muito mais rápido a gente picar assim do que ficar socando. Suja menos coisa também. Na panela de barro demora um pouquinho, gente, então um pouquinho de paciência. Enquanto o alho vai fritando, a gente vai misturar o angu. Como é só pra mim, eu vou fazer só um pouquinho, ó. Mistura com água. Tem gente que vai querer botar leite, mas o meu é só com água mesmo. Importante misturar bem para dissolver todos os grumos. Só que vai precisar de mais água aqui, porque tá muito grosso ainda. Aí ele fica bem líquido. Acho que até mais. Isso. Bem ralo mesmo. É bem ralo, porque senão ele não... Ele vai ficar duro antes de ter cozinhado, né? Um pouquinho de sal rosa com... Sal verde, né? Sal verde, né? Da Adriana. Como é que você chama mesmo? Quais são os temperos dele? Sal rosa e vários temperos secos que eu bato com ele. Vários temperos secos, né amor? Alho seco, cebola seca e muitas coisas verdes secas. Olé, salsinha, cebolinha. Salsinha. Legal. Se vocês notarem... O lugar de cortar o fluxo do calor é ali em cima, né? E ele puxa demais, então o calor vai tudo embora. E aí pra eu fazer o calor ficar aqui, eu tenho que subir lá e fechar, né? Por isso que eu acho que é muito importante esse negócio do fluxo ser bem prático pra gente poder controlar, né? Mais fácil. Eu não entendi por que fizeram lá ainda. Uma coisa a se perguntar. Quase 5 minutos aqui, o alho ainda não. Nossa, nem fez barulho. Ok, enquanto isso aqui fica no fogo, a gente vai lavar as cambuquiras. Nossa, como engrossou. Já deu uma engrossada. Então vou ter que colocar mais água. Senão não cozinha, né? Senão não vai cozinhar, é. Então essa quantidade de água, eu não tenho as medidas certas. Mas quem sabe pode até já fazer com a medida certa. Mas você acha que dá pra calcular, assim, suficiente pra cozinhar durante tanto tempo? Tem que cozinhar uns 15 minutos, que já me falaram. Tá. Então água suficiente pra cozinhar por uns 15 minutos. Então como... Como eu vou ficar lidando com outra coisa, eu vou botar a tampinha aqui, ó. Porque daí ela vai mais devagar pra cozinhar, certo? Certo, amor. Ok. Vamos picar agora as cambuquiras. Eu vou pegar tanto cambuquira como um broto de chuchu, porque pra mim
mais ou menos a mesma coisa. O tamanho para vocês cortarem é o tamanho que vocês quiserem. Se vocês quiserem picar com a mão lá, jogar, ficar uns pedação grande, também não tem problema nenhum. Também pode comer ela só refogada, né, amor? É? Eu posso comer ela só refogada, não preciso botar outra coisa. Pode comer só refogada, assim, pura ela. Só a cambuquira, né? Eu vou comer só refogada, então. Isso aqui com uma carne moída, isso aqui com... Eu vou picar, então, pra você tudo, né? É, eu vou comer só refogada, com alho. Que aí você vai refogar e depois jogar o... Misturar com a polenta, né? Vou jogar em cima da polenta, isso. Ah, você não vai refogar. Isso. Ah, entendi. O meu jeito é jogar em cima da polenta e... Ah, tá. E ela vai cozinhar ali, naquele calor. Tá. Porque eu gosto de todos os legumes pouco cozinhados. Eu não gosto de cozinhar demais, que acho que perde, além de perder sabor, perde propriedade nutritiva, né? Você gosta só no susto, né? Eu gosto só de dar um susto, né? Bom, então isso aqui é a cambuquira cortada e nesse caso tem até um pouquinho de broto de chuchu. Vamos lá ver como é que está a nossa... Polentinha. É, polenta, angu. Ou angu. É. Ele ainda não tá bom não. Ainda tá bem cru. Bom, então agora eu vou fazer pra Adriana, que ela quer sem o fubá. Eu vou fazer na banha, né? Tá na onde? Na geladeira? Tá. Você vai na banha no alho? Isso. Ao fundo com o cavalo relinchando. Tá bonito, hein? É, tá começando a ficar bom já. Tá bem bonito. Começando a ficar mais lisinho, sabe? É. Assim, quando você não vê os gruminhos de... A cor também tá diferente e a textura bem diferente. Então, agora que ele tá quase pronto, vamos dar mais uma experimentada, né? Quase. Eu vou jogar, agora que ele tá quase no ponto, eu vou jogar a cambuquira. E vai, a cambuquira vai soltar uma água, né? Agora o seu aqui, ó. Aí eu vou jogar no outro, que é pra Adriana. É só refogado no alho. Coloca a tampa e aqui o meu. Se escolher de pau, gruda tudo. Então, o meu já tá pronto aqui, eu vou deixar aqui para trás, porque ele vai ficando quente ainda, não vou botar mais fogo, porque não precisa, né? E aí daqui uns 10, 15 minutos, quando eu for comer, ele vai estar no ponto. O da Adriana, eu vou dar uma olhada aqui para ver como é que tá. Tá bom. Eu acho que já está bom também. Tá bom. Pro meu gosto. Não, ainda precisa mais um pouquinho. Ele ainda tá muito... Muito firminho. Tá. Ele precisa dar uma murchada. Ele ainda não deu a murchada. Então vamos mexer no fogo ali. Vamos dar uma mexidinha no fogo. Agora é esperar pra comer. Vou parar um pouquinho. Pode parar. Então, bom. Enquanto a Adriana fritava o peixe dela, a gente deixou aqui com o fogo apagado. A cambuquira dela ficou assim uns 10 minutos para cozinhar, ó. Aí vocês podem ver que ela deu uma murchada legal. Bem mesmo. É. E ela demora mais que couve. E eu vou experimentar para vocês. Eu já pus um pouquinho do meu sal. Ah, você botou um pouquinho de sal no seu? Bem pouquinho. Coisa boa, né? Delícia. Macia, parece uma... Tá mastigando uma manteiga. Delícia. Coisa boa. Ó, ela purinha, aprovadíssima. Agora, a minha com angu. Ai, que lindo que tá, hein? Bom, então isso aí ficou uns 10 minutos mais ou menos aí, né? Descansando. Não mais, é. A minha ficou mais al dente. Porque a dela,
fogo forte. Quem gosta de legume mais crocante, pode fazer desse jeito que eu fiz. Mas quem gosta do legume bem macio, bem molinho, primeiro refoga ele separado e depois junta lá por cima. Pode jogar por cima. Pode jogar até um tomatezinho aqui para dar um gostinho mais. E joga em cima. Lembrando que eu fiz sem sal, porque a Adriana gosta de pouco sal, então ela colocou o sal depois. Aprovado. Eu vou colocar mais sal, porque tá com pouco sal. Eu queria que vocês experimentassem. Vou experimentar só ela, depois eu como com o meu peixinho. É bom demais, né? Pra mim o sal tá excelente. Uma delícia. Também gostei muito. Eu já tinha comido, mas é que a gente esquece o sabor, né? Ai, gente, é muito gostoso. E é... Sabe o que deve ficar gostoso? Um macarrãozinho. Parece um molho já, isso quase, nossa, né? Nossa, só um macarrãozinho branquinho e... Vou comer. Nossa. Provado. Bom, então, gente, se der tempo, nós vamos plantar as mudas que a gente ganhou lá do seu Luiz e da Dona Maria. Sim, quer que eu... colocar na minha horta um pouquinho daquelas mudas que a gente ganhou do seu Luiz. Eu não estou bem preparado para isso, porque eu não peguei esterco. Então eu vou colocar elas na terra para depois eu colocar nos locais definitivos. Eu já deixei ela num balde com água para ela não sofrer muito, mas eu já quero botar na terra algumas. Então a primeira delas é esse boldo. Esse aqui é um dos tipos de boldo que tem. Eu chamo ele boldo peludo da folha grande. Isso aqui é bom para fígado, má digestão, sempre que tiver com a digestão pesada, fígado, vesícula, um chá disso aqui. Tem gente que maceta essa folha na água e toma esse chá frio mesmo, né? É o líquido frio, mas eu gosto de fazer um chá. Eu gosto de ferver a água, desliga e coloca umas duas folhinhas disso aqui. É tiro e queda. Ou é isso, ou é carqueja. Aí eu misturo com um pouquinho de hortelã e um pouquinho de erva doce, também fica legal. Isso aqui é só enfiar na terra, ó. Isso aqui não tem jeito de morrer, a não ser que, sei lá, alguém bota um molho gordo muito grande, porque isso aqui não morre, não. Então, ó, isso aqui eu vou plantar. É só enfiar por aí. Aí, ó, gente. É só enfiar. Pronto. Esquece. Nossa. Esse manjericão aqui, eu já tenho um pé lá, mas como esse aqui tá com folha, eu vou enfiar ele aqui. Ele também pega super fácil, só que o certo é deixar ele uns dias de molho na água e ele vai soltar a raizinha. Só que eu vou enfiar aí, porque como tá quente e úmido, tá chovendo todos os dias, ele vai pegar. Vai cair as folhas e ele vai pegar depois. Também só enfiar na terra. O que mais que a gente pegou lá? Ah, tem esse boldinho aqui. Esse aqui é um outro tipo de boldo, que é parente daquele ali. Esse aqui também. Vem até com raiz já. Esse aqui é só colocar na terra. Esse aqui só não nasce se fizer reza brava em cima da sua planta, porque esse aqui é forte pra caramba. Ele também é conhecido como tapete de Oxalá. Ele é bonito porque ele faz um... Ele é rasteiro, ele não cresce em um arbusto. Ele vai andando por baixo e ele faz uma forração legal. Parece um gramado todo irregular assim. Ele dá umas florzinhas interessantes também. Ele é bem ornamental. Ele serve para borda de canteiro, sabe? E vai na sombra, vai no sol, vai em qualquer lugar. Esse aqui eu nem sei onde que eu vou colocar, porque esse aqui eu não vou misturar aqui porque ele é muito forte. Eu vou jogar ele depois em outro canto. Eu vou jogar ele perto das roseiras aqui, ó. Vem cá.
como ele é muito forte, eu vou deixar ele aqui, ele vai sobreviver. E ele quase não precisa de água também. Mas hoje eu vou botar uma aguinha nele, coitado. Só por hoje. Quem mais que tá aqui? Bom, aqui tem a planta que nós fomos atrás, que é a Tardaiola Pronobis, né? Esse aqui eu também não vou colocar aqui, porque eu acho que ela vai dominar muito aqui. Eu vou achar uma cerca para colocar ela. E esse aqui é o piracá. O piracá é uma planta que quase ninguém conhece. Aqui na nossa região é bem utilizada. O pessoal coloca essa planta dentro do álcool e qualquer batida, contusão, quebradura, o pessoal usa. Tanto para fazer chá, como para molhar um pano e enrolar em volta do lugar que está machucado. Ou seja quebradura, seja batida, seja contusão. Já ouvi falar que usa para corte também, mas eu nunca fiz isso aqui. O cheiro dele é bem característico. É um cheirinho forte, gostoso. Ele dá umas florzinhas, um pendãozinho, às vezes branco, às vezes meio azulado. E ela planta super forte também, ela vira mato depois que pegou. Se for perto dali, ó, dessa cerca ali. É, o legal assim, ela gosta de lugar mais fresquinho. Ela não gosta de local muito forte não. Eu vou tentar colocar ali naquele canto. Vamos lá? Que ali naquele canto, se o Sérgio... Eu vou avisar o Sérgio, né? Ele não vem tirar. Pra não vir tirar, é. Tem até o buraco ali. Aqui é um lugar legal pra ele. Até a hora Pronobis acho que dá bem aqui, viu? Ó, é só enterrar também, porque essa planta aqui é muito forte. Eu acho que eu vou jogar a hora Pronobis aqui também, porque a terra tá solta, ó. Vou jogar a muda de hora Pronobis aqui. A outra, eu tenho duas mudas. Uma eu vou dar pra Alexandrina. Ó, veio com uma pererequinha. A gente pode colocar num vaso pra ela até chegar lá? Não precisa, não morre. Isso aí não morre, não. Pra proteger as plantas, eu vou botar um... Legal. Prontinho. Agora é esperar que esse bicho vai sozinho. Essa é qual? Agora tem essa aqui, que o pessoal conhece por margaridão amarelo, mão de Deus, dedo de Deus, ou estomalina. Ela tem um sabor amargo. É ótima para o fígado e problema digestivo. Também é feito um chá com ela. Ferve a água, desliga, coloca as folhas e abafa. Então é isso aí, eu vou procurar um lugar, porque esse aqui também alastra muito. Então aonde colocar, ela vai... Eu acho que eu vou botar ali do lado daqueles lá, viu? É bom ficar tudo para um lado, que eu lembro de regar tudo, né amor? Então, isso aqui, ele pega de galho, não precisava dessa raiz. Mas com a raiz ele vai pegar bem mais depressa. Só enfiar o galho também já pega. Então gente, lembrando que eu não coloquei esterco porque eu não tenho, mas nessa época do ano, em que a terra está solta, e está chovendo e está quente, as plantas vão assim mesmo, eu vou colocando esterco depois por cima, tá? Mas são todas plantas fortes, elas vêm sem esterco. O esterco é mais para dar uma ajuda para elas, depois que a terra já fica mais pobre, né? Então é isso moçada, mais um dia com o Chico Abelha e a Adriana Abelha.